E aí, gente? Tô aqui no Cacau hoje, tá? Eu gostaria de demonstrar pra vocês aqui. Hoje eu ainda vou fazer o vídeo da poda de ralhamento do SJ02, que muita gente tem dificuldade, né? Como vocês podem ver, ó, eu tô aqui raleando, fazendo uma poda do PS319. Olha o tamanho da copa desse pé com 5 anos, né? Então, durante os 3 anos, né, a gente... especificamente, a gente usa esse tipo de tesoura, tá vendo? Eu vou só colocar no chão aqui, é o tesourão. Ó, essa tesoura aqui, ó, é da Tramontina, tá? Ela é muito resistente, própria para você fazer tipo de poda, tá? Ela tem aqui um regulador, tá? Que ela trava o bico, né? Para evitar acidente, no caso, né? Muito boa. Eu recomendo pra caramba, desde o dia que eu comecei a podar o cacau aqui, aonde eu vou, eu recomendo esse tipo de tesoura, tá bom? Tesoura de poda profissional Tramontina, tá? Então, gente, vamos lá. Quando você tá formando o cacau, essa aqui te atende, tá? E durante, depois, todo o processo do cacau ainda, essa aqui vai te atender. É importante que você tenha sempre uma luva. E dependendo de como você vai fazer o serviço o dia inteiro, acaba criando aqui, ó, bolhas de água, né? Fica muito... como é um exercício repetitivo, isso acaba magoando a pele. Então é importante que você use, tá vendo aí, ó, uma luva de pano simples, pelo menos aonde você... No caso aqui eu sou destra, né? Eu uso na direita, tá? Beleza. Outro instrumento fantástico, né? Que chega a este ponto de copa, a gente precisa, né? De trabalhar equipamentos que atendem a gente, né? E que o serviço fica mais fácil. Então eu tenho aqui, ó, tesourão da Trap, tá? Tesourão da Trap, ele tem um regulador aqui, ó, de altura, tá vendo? Ó, ó, ele pode aumentar aí até mais ou menos aí 1 metro de altura, tá certo? Deixa eu travar ele aqui, aqui. Ó, até 1 metro de altura ele fica esse tesourão, tá? Porque ele vai facilitar, porque chega uma hora dessa aqui, galera, ó, eu não alcanço a mão, ó. E aqui, tranquilamente, eu corto o galho na altura aí de mais ou menos até esse porte de 5 anos, né? Vai chegar uma época que ele vai aumentar mais, né? E aí muitas pessoas me perguntam sobre a poda de rebaixamento. Eu tenho muito medo de poda de rebaixamento, para te falar a verdade. O cacau sofre muito com essa poda de rebaixamento, né? Quando eu indico, quem quiser, né? Quem tem um cacau de 8 para 10 anos, eu indico sempre os períodos frescos, aonde ele está ainda soltando flor. Se ele tiver bastante birro, até neste caso aqui, se eu pelar muita planta, vocês podem ver, ó, que o PS319, ele tem pé que ele está todo florado, igual neste caso, tem pé que ele está todo cheio de birro. Então a gente tem que tomar muito cuidado. Então, o rebaixamento indico no período fresco do ano, ou seja, entre maio a junho, julho, tá? Bom, enfim, queria demonstrar isso para vocês. Ver aqui a facilidade do uso da ferramenta. É uma ferramenta que eu paguei aqui em torno de R$100. Ela é uma ferramenta cara, mas é uma ferramenta resistente, tá? Muito resistente e facilita o trabalho e agiliza também na hora da poda. Tá bom, gente? Bom, vou continuar aqui fazendo meu serviço. Eu tô aqui na linha do PS319, mas lá pra frente, quando entrar, nós vamos... Eu vou demonstrar pra vocês o vídeo, tá? Ah, outra ferramenta interessante, que não pode deixar de mostrar, é o serrote, tá? A serrinha. Uma serrinha que o pessoal usa muito aqui na região do Espírito Santo pra podar café, né? Podar café. É uma serrinha que o pessoal usa muito aqui para podar café. Então, ela é excelente. Por exemplo, quando o calibre, né, tá acima aí de pelo menos aí uns 50 milímetros, né, 2 polegadas, digamos assim. Então, o serrote, ele é muito bem utilizado. Esse tesourão aqui da Trap, ele vai bem até 1 polegada, né, para você não forçar o seu braço também. Então, até 1 polegada de corte, tesourão excelente também quando você precisa cortar embaixo. Acima de 2 polegadas, né, de tronco, o serrotinho ajuda muito. Ou aí, em caso de renovação de lavoura, que a gente precisa fazer um corte maior, o motosserra neste caso, tá bom, gente? Espero que vocês tenham gostado do vídeo e acompanhe aí no canal que vai vir muita coisa legal para vocês.